lá. E me sono andata orgogliosa di andare a Brionsfall? Sì! Sì, sono veramente orgogliosa, sono abbastanza buona in sé, dammi. Nostra scuola è Pano Sio Pano Sio Pano Sio Pano Sio Pano Sio Nostra Sio Pano Cara contento Milano. A mim não sabe se gostar, mas que dá opi opi só para entender, pessoal. A mim não aprova que para o Iliano opi bom trabalho, abo e vou aluno na um bonita cantiga. Você não também é colega, não? Mas anda passando bom? Ok. Nós te sigo com o grupo 5B. Alemante, Pedro Luz Brion, a lucha, pé e três, valor não cutim. Importância teco aue para nossa comunidade. Liberdade, liberdade para que cada um de nós, para nós dormir e apreciar a vida mais. Igualdade, nós turta igual, apesar de diferença de raça, região ou color. Fraternidade, nós metemos sostener nossa comunidade, de coração e sentimento de tranquilidade. Junto Brion sou mestre carga e valor na aqui. Liberdade, igualdade, fraternidade. Para junto nos prosperar. Liberdade. Liberdade.
isso. Hopi bom. Então, se você não é bom, você não para a palavra na igualdade com liberdade. Você não é bom, você não é bom, algo que com... Que você anda cai riba, gente? Tu ainda cai riba algo? Tu um monte que tem na popisami? Tem a banda na minha mirada? E um monte de popisami? Que você anda mira? Wago de lante, então vou tocar algo. Diz wago de lante. Leva já. É muito grande, não importa. Você não ripara ainda? Sim, esta skibi riba é muraia. Santura mira no liberdade, igualdade e fraternidade. Roupa bonita palavra não tá? Tanto tá costa que nós cinco prática tá? Na Briana que do Chita, se chegou solidarua. Na Briana que do Chita, se chegou fraternidade. Na Briana que do Chita, nós não tá discrimina. Na Briana que do Chita. Tinha nosso liberdade, na Briana que do Chita, nós tá livre pra expressar. Na Briana que do Chita, tinha nosso liberdade, Briana da Gucci! Hopi, hopi, hopi! Briana da Pico, Janan? Senhor, achas que importância é pintura aqui tem de construção de uma chão para Corsao? Uma importância sumamente grande de como passou a nossa na escola, que chama Pedro Luiz Brion, e nós estamos donando honor na Almirante Luiz Brion, via de equadro mural aqui. Nós estamos aqui não presente numa atividade, como me sentimos orgulhoso de estar aqui em Corsao. Um dia mais, caminha nós muito a uma diferente apresentação enquanto de Luiz Brion para celebrar a vida de herói com Luiz Brion arriba e governo de Corsao, para meio de Task Force Nation Building, junto com docente nan, maior nan, e muito nan, e junto com o grande artista, senhor Garek Marchena, a logra de pôr o quadro mural aqui, e agora tem o desvelo oficial, onde está aqui a construção e edificação de nossa nação, o grande projeto de Nation Building, e diz imaginável se cada escola com a queda tinha nome de um de nos héroes, por exemplo, Alice Juliana de Feliz Memória e assim de Hopi Mas, se cada escola dedica um semana ou um luna na esum que a escola está dedicada na dia, que a escola está carga seu nome. Que grande Corsao está, que grande nos muchana, nos docente, nos maior está. Então, é aqui, nós se trata de um exemplo de nossa espera. Com mais col, lo sigue e exemplo aqui e nós está disposto como governo de Corsao, conjuntamente com Task Force Nation Building e rede social, para sostener esse tipo de projeto aqui, para somar essa aqui da edificação de nossa nação. Senhor Marchena, conta-nos boa experiência um tiki com o pintamento de herói nacional aqui de nós. Ok, então, bom, então basta. Estava abbastanza difficile, no impossibile, sì, è stato un challenge, però è stato un challenge d'orgo, se come noi non arriviamo, è tipo di trovare una cosa buona. Quindi è davvero un cammino come può andare per cercare conoscimento, no? Per chi può fare chi può fare insomma. Quindi mi sarà, se tu cosa, tu research, prima via internet o incontrando in un angiafo e così via, buscando il mio materiale. Questo è il più importante per me, per murare, perché è il più tanto possibile, usando il materiale il più mio possibile nel corso. Quindi è un challenge, però è stato grazie. Come artista, chi che sa che significa Pabo? È un altro step, no? Quindi, mi è un anno passato, ho un dramma, mi sono pintato qualcosa che non ho chiesto, oggi. Esta é hobby grade, então um step mais leu para o que me quer logra, como artista. É herói aqui a inspirado durante o pintamento de essa aqui? Seguro. Seguro. Me gusta research, me gusta buscar
informação para mim, como eu sou pintor, eu turmo pintura na metade das minhas coisas, para furar que maneira aqui. Então, mas sim, é mais chove mesmo, então, de diferente gente me atende também, não? Então, não somente de embuque, mas escutando outra gente na dame. Então, um dia com a mais grande, com a mais sim, de jeito, para estar com um isso gente na qual inspirei, para estar tula. Pues, tempo de revolução de Tula, de maneira que tinha 2 ou 3 anos. Estava na Holanda, então. Estava lá um rol mais grande, mas é maneira que. Su carácter, né? Sua vida. É coisa mais grande, mas para tudo, muitas sabe coisas, né? Então. Hope não está sabe, a mim não está sabe. Isso está hope grande. A verba pintura que dá marca e gravar para sempre na escola aqui. O que você sabe que significa para você como pessoa, para você mensagem para a futura geração construindo o Corso? Sim, me dá uma coisa upgrade sobre a minha espera que o futuro ainda não está passando aqui em Muraia, fora que muito não é na escola aqui. Me dá espera que o futuro muito não é que se me pôr a influência um ou dois para vir reportar um artista of um herói no futuro, who knows, né? Então, sei para mim, é muito importante, é top grade para mim. Plus, como artista, boa legacia, está marcada aqui não. Pois, como artista, boa legacia, está marcada aqui não. Que mensagem você tem para outro artista, não? Bom, just, you know, dar bem, não? Também um dia de artista, não é isso nem mais fácil. Pero se você estima o trabalho, você estima o que você faz, não give up. Seguir luta, tanto que você faz arte com amor, nada não vai faltar.